Invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presente, dou por aberta a presente sessão ordinária do dia 13 de março de 2018. Passaremos a leitura de um trecho bíblico com o vereador Ednei Machado, do PDT. Jesus olhou para eles e respondeu: para o homem é impossível, mas para Deus todas as coisas são possíveis. Palavra do Senhor. Então passaremos a leitura, da ata de número 10 de 2018, da sessão ordinária do dia 5 de março de 2018. Ata número 10 de 2018. Aos 5 dias do mês de março do ano de 2018, às 19 horas, com a presença do senhor presidente, vereador Léo Pereira, do PSDB, que invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com a presença dos vereadores Adelino Silveira, do PDT, André Soares, do PP, D'Ângelo Mota, do PDT, Ednei Machado, do PDT, Jader Silva, do PTB, Lazinho Costa, do PMDB, Dr. Luiz, do PDT, Tony Araújo, do PMDB, deu por aberta a reunião ordinária no prédio sede da Câmara Municipal, calçadão Chico Pedro. Após, o senhor presidente solicitou ao vereador D'Ângelo Mota para que procedesse a leitura do texto bíblico. Na matéria de expediente, o senhor secretário e vereador André Soares fez a leitura da ata número 5 de 2018 da sessão ordinária do dia 29 de janeiro de 2018. Na sequência, o senhor presidente colocou em discussão e postou a votação, sendo aprovado por unanimidade. Após, o senhor secretário fez a leitura das correspondências, ofício número 1 de 2018 do Concepro, solicitando tribuna livre para o comandante da Brigada Militar de Mostardas, ofício da Igreja Evangélica Luterana do Brasil, convidando para culto de inauguração, ofício circular número 1 de 2018 do Gabinete da Secretaria da Agricultura, Pecuária e Irrigação, anunciando que o município foi contemplado com um trator 4x4 sem CV. Ofício número 23 de 2018 da Secretaria Municipal de Assistência Social, convidando para a oficina feminina. Ofício número 26 de 2018 da CEPLAN, convidando para o Fórum Permanente da Política Pública para Pessoas com Deficiência e Altas Habilidades. Na sequência, o senhor secretário fez a leitura das proposições, expediente número 39, projeto de lei número 39, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 40, projeto de lei número 40, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 41, projeto de lei número 41, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 42 de 2018, projeto de lei número 42, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 43, projeto de lei 43, de autoria do Poder Executivo. Expediente 44, projeto de lei 44, de autoria do Poder Executivo. Expediente 45, projeto de lei número 45, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 46, projeto de lei número 46, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 47, projeto de lei número 47, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 48, projeto de lei número 48, de autoria do Poder Executivo. Expediente 49, projeto de lei número 49, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 50, projeto de lei número 50, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 51, projeto de lei número 51, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 52, projeto de lei número 52, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 59, pedido de providência, de autoria do vereador Tony Araújo. Expediente número 60, pedido de providência, de autoria do vereador Tony Araújo. Expediente número 61, pedido de providência, de autoria do vereador Tony Araújo. Expediente 62, pedido de providência, de autoria do vereador Adelino Silveira. Após, passou o espaço destinado à tribuna livre, onde houve manifestação por 30 minutos do pastor Juliano Soares de Abreu, da Igreja Evangélica Pentecostal, o Brasil para Cristo, e mais 30 minutos do comandante da Brigada Militar, Sargento Rudimar. No espaço destinado aos líderes, usaram a palavra o vereador Tânia Araújo, do PMDB, André Soares, do PP, D'Ângelo Mota, do PDT, Jader Silva, do PTB, cujos pronunciamentos encontram-se gravados em vídeo. Após o grande expediente, usaram a palavra o vereador D'Ângelo Mota, do PDT, no espaço cedido pelo vereador Lazinho Costa, do PMDB, Ednei Machado, do PDT, no espaço cedido pelo Dr. Luiz, do PDT, cujos pronunciamentos encontram-se gravados em vídeo. Após, passou o espaço destinado à discussão da pauta, usaram a palavra os vereadores Ednei Machado, do PDT, que pediu urgência nos projetos de lei do Executivo número 47 ao 52, 2018, D'Ângelo Mota, do PDT, e André Soares, do PP. Na sequência, o senhor presidente colocou em discussão e postou a votação o pedido de urgência solicitado pela vereadora Ednei Machado, do PDT, que foi aprovado por unanimidade. Logo após, o senhor presidente passou o espaço destinado à ordem do dia. Regime de urgência, projeto de lei número 47, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei número 48, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei número 49, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei número 50, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei número 51, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei número 52, de autoria do Poder Executivo. Todos aprovados por unanimidade. Após, o senhor presidente passou o espaço destinado às explicações pessoais.
Usaram a palavra os vereadores D'Ângelo Mota, do PDT, Adelino Silveira, do PDT, Lazinho Costa, do PMDB, Ednei Machado, do PDT, Tony Araújo, do PMDB e Dr. Luiz, do PDT, cujos pronunciamentos e encontros gravados em vídeo. Nada mais a tratar, encerrou a presente reunião às 22 horas e 40 minutos, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 12 de março do ano de 2018, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Essa ata vai assinada por mim e pelo presidente. A ata de número 10 de 2018 da sessão ordinária do dia 5 de março de 2018 está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Se colocar de pé, rejeita. A ata está aprovada por unanimidade, ressalvando os senhores vereadores o direito de retificá-lo por escrito dentro do prazo regimental. Então passaremos a leitura da correspondência com o secretário, vereador André Soares. Boas tardes, 7 de março de 2018, excelentíssimo senhor Léo Pereira, presidente da Câmara. José Manuel da Costa Araújo, brasileiro, casado, inscrito no CPF sob número tal, residente na rua Emílio Ferreira de Lemos, 1371, Mostardas, vem por meio deste requerer a leitura deste ofício na Câmara de Vereadores, na próxima reunião, diante de menção pelo vereador D'Ângelo Mota, em leitura de ofício, mencionando o meu nome como membro de uma suposta comissão provisória do PDT, na qual não autorizei a inclusão de meu nome nesta comissão, tendo inclusive impugnado tal ofício da Executiva Estadual perante o cartório eleitoral desta comarca. Diante da discordância destes fatos, indico que estou me desfiliando do PDT, partido que fui vereador, vice-prefeito e presidente por longos anos. Nestes termos, pede deferimento José Manuel da Costa Araújo. Concepro Mostardas, 13 de março de 2018, excelentíssimo senhor Ricardo Fraga Cardoso, comandante do CRPO Litoral. Prezado coronel, ao cordialmente cumprimentar-lhe, me reporto para informar que na data de ontem, 12 de março, esta presidente do Concepro esteve acompanhada do vice-prefeito Marne Vitorino, dos vereadores Léo Pereira, André Soares, Ednei Machado, Jader Silva, Lazinho Costa, Tony Araújo, Adelino Silveira e D'Ângelo Mota, em audiência na Secretaria de Segurança, com o secretário César Schirmer, que na oportunidade estava acompanhado do deputado Gabriel Souza, onde reivindicamos o envio de efetivo para nosso pelotão de Mostardas. Após ouvir nossa solicitação, o secretário Schirmer disse: presidente, os últimos formandos estavam em estágio operacional supervisionado, que está concluso. A senhora pode fazer contato com o coronel Cardoso para que sejam remanejados 3 soldados para a Brigada Militar de Mostardas. Haja vista a orientação do secretário, solicito que o prezado comandante agilize o envio de soldados para que possamos devolver a normalidade e a sensação de segurança em nossa pacata cidade, uma vez que ultimamente foram várias as ocorrências e estamos muito distantes de outras cidades que possam nos oferecer reforço. Sendo que havia, subscrevemos Giovana Cecim Borges, presidente do Concepro, Marne Matheus Vitorino de Souza, vice-prefeito, Léo Pereira, Jader Silva, André Soares, Ednei Machado, Lazinho Costa, Tânia Araújo, D'Ângelo Mota e Adelino Silveira, vereadores. São essas correspondências, presidente. As correspondências ficarão à disposição na Secretaria da Casa. Então passaremos à leitura das proposições do Executivo e do Legislativo, com o secretário André Soares. Expediente número 53 de 2018, projeto de lei número 53 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Senhor presidente, presente projeto de lei visa contratar um médico para atuar no programa de saúde da família, mais especificamente na ESF Moacir Machado Braga, cujo contrato do médico que lá atua atualmente termina em 4 de abril de 2018, já tendo sido objeto de uma renovação. A saúde é serviço essencial, o município aderiu ao programa ESF, que não pode ficar sem médico para atender o programa. O plano da administração é realizar concurso público este ano, cujo valor já consta no orçamento de 2018 para suprir esta e outras vagas. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei para apreciação, votação e posterior devolução. Mostardas, 8 de março de 2018. Moisés Batista Pedroni de Souza, prefeito municipal. Expediente número 54 de 2018, projeto de lei número 54 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Senhor presidente, presente projeto de lei visa a contratação de um fisioterapeuta para atender a demanda da Secretaria de Saúde.
O serviço de fisioterapia tem uma grande demanda em nosso município, porque cada prescrição médica solicita várias sessões para o mesmo paciente. O pedido é para preencher a lacuna deixada pela última fisioterapeuta contratada, cujo contrato expirou em 7 de março de 2018, conforme portaria número 451 da mesma data. Não existe candidato concursado aguardando vaga. O plano da administração é realizar concurso público este ano, cujo valor consta no orçamento 2018, para suprir esta e outras vagas. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei para apreciação, votação e posterior devolução. Mostardas, 8 de março de 2018. Moisés Batista Pedroni de Souza, Prefeito Municipal. Expediente número 55 de 2018, projeto de lei número 55 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Senhor Presidente, o presente projeto de lei visa contratar um servente geral para trabalhar na Secretaria de Saúde em substituição à servidora temporária Joyce Cardoso da Silva Souza, que teve seu contrato rescindido em 1º de março de 2018, conforme portaria número 348, de 27 de fevereiro de 2018. Como a Secretaria tem necessidade de servidor nesse cargo, não existe concursado aguardando vaga através de concurso, e por isso precisamos lançar mão de contrato temporário. O plano da administração é realizar concurso público este ano, cujo valor já consta no orçamento de 2018, para suprir esta e outras vagas. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei para prestação, votação e posterior votação. Mostardas, 8 de março de 2018, Moisés Batista Pedroni de Souza, Prefeito Municipal. Expediente número 56 de 2018, cria e extingue cargos e dá outras providências. Senhor Presidente, a administração pública tem que estar sempre se adequando às exigências de suas atribuições, principalmente na questão relativa ao seu quadro de servidores, sejam eles efetivos ou não. No caso do presente projeto, a administração vem buscar uma melhor resposta às suas necessidades, senão, vejamos. O cargo de procurador-coordenador visa dotar a Procuradoria do Município de uma chefia que coordene todos os trabalhos daquele órgão, que, diga-se de passagem, tem um grande volume de processos e atribuições e é de vital importância para a segurança jurídica do município. Cargo semelhante a este já existiu, mas a novidade agora é que será de dedicação exclusiva. O cargo de diretor da contabilidade visa preencher uma lacuna na Secretaria Municipal de Finanças, mais precisamente no setor de contabilidade, que carece de um servidor efetivo com formação na área de contabilidade, que dirija, supervisione e distribua os serviços naquele setor, além de prestar uma orientação e acompanhamento financeiro ao gestor. Cabe informar que hoje a contadora recebe um desdobramento de R$ 2.885,46, que não será mais recebido ao assumir a nova função. O setor de protocolo não é diferente. Dentro da nova disposição do setor, que passou a ser a porta de entrada da Prefeitura, onde é feita a recepção aos contribuintes e, portanto, precisou o setor ser dotado de servidores, às vezes auxiliados por estagiários, para atender toda a demanda que está a cargo do setor de protocolo, exigindo assim a necessidade de uma chefia para dirigir e coordenar todo esse trabalho que o setor tem que dar conta. O cargo de assessor jurídico, com carga horária de 20 horas semanais e salário compatível com a carga horária, é para assessorar o gestor mais diretamente, fornecendo pareceres e orientações ao gestor na sua tomada de decisões diárias. Com tantas escolas espalhadas por todo o município que recebem merenda escolar, a administração precisa de uma chefia para dirigir o processo de distribuição, armazenamento e compra de merenda. Registramos também que o gasto de pessoal em 2016 foi de R$ 1.229.743,62 e em 2017 foi de R$ 966.412,13, representando uma redução de R$ 263.291,09. E ainda informamos que foi dada uma reposição salarial em janeiro de 2017 de 7,38%. O objetivo da administração não é aumentar a despesa com o pessoal, pelo contrário, por isso também extingue outros cargos. O necessário impacto financeiro também acompanha o presente projeto. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 8 de março de 2018, Moisés Batista Pedroni de Souza, Prefeito Municipal.
expediente número 63 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony. O vereador que abaixo subscreve nesta oportunidade solicitar que seja encaminhada ao Poder Executivo o seguinte pedido de providência. Que seja medido o terreno que o Poder Executivo Municipal concedeu o direito de uso real para a Igreja Pentecostal Brasil para Cristo no mês de setembro de 2014. Queremos nos certificar se este terreno se encontra com a mesma medição da época, conforme o memorial descritivo em anexo. Mostarda, 6 de março de 2018, vereador Tony Araújo, do PMDB. Pedido de providência de autoria dos vereadores Lazinho Costa, do PMDB, Tony Araújo, do PMDB, D'Angelo Mota, do PDT e Adelino Silveira, do PDT. Expediente número 64 de 2018. Os vereadores que abaixo subscreve, integrantes das bancadas do PMDB e PDT, com assento nessa Casa Legislativa, solicitam que seja encaminhado ao Poder Executivo o seguinte pedido de providência. Que o Executivo Municipal providencie o aterramento e patrulhamento da rua Luiz Marcelino da Silva, próximo à RSC 101, onde a mesma encontra-se intransitável. Nos tardes 8 de março de 2018, assinam os vereadores Lazinho Costa e Tony Araújo, do PMDB, D'Angelo Mota e Adelino Silveira, do PDT. São estas as proposições presentes. Então passaremos o espaço destinado aos líderes, com 5 minutos para cada vereador, por ordem de rodízio, o vereador André Soares, do PP. Agradece. Vereador D'Angelo Mota, do PDT. Com a palavra, vereador, por 5 minutos. Senhor presidente, colegas vereadores, assessores e funcionários da casa, plateia que se faz presente na noite de hoje, nossos ouvintes que estão via internet, senhor presidente, nos ouvindo na noite de hoje, no espaço de liderança do partido, senhor presidente, eu venho, é óbvio, falar, usar esse espaço, vereador Adelino, do nosso partido PDT, né, para trazer algumas informações à nossa comunidade, senhor presidente. Nós, na segunda-feira passada, trouxemos um assunto aqui a essa casa, né? E nós gostaríamos de fazer alguns esclarecimentos, e eu pretendo, na noite de hoje, vereador Adelino, com essa minha fala aqui nessa casa, estar botando um ponto final na minha participação sobre esse assunto, porque devemos, não sei se na semana que vem ou na próxima semana, a nossa executiva estadual virá aqui a Mostardas e ela que vai dar esclarecimento ao partido, à comunidade de Mostardas, virá toda a sua comissão estadual. Estive em Porto Alegre hoje lá reunido juntamente com o partido. Né? E a gente fica chateado, fico chateado. Eu acho que nós não estamos aqui para condenar ninguém, crucificar ninguém. Mas nós temos que esclarecer algumas coisas para a nossa comunidade, senhor presidente. E hoje nós temos em mãos, né, e eu não estou aqui defendendo a executiva estadual, longe disso, como eu já disse, eles virão com o seu jurídico aqui semana que vem fazer uma reunião com o nosso partido, que eu acho que é pertinente, ela é oportuna, e esclarecer para o nosso partido, até para a nossa comunidade, a situação. Mas eu gostaria de esclarecer, até porque não haja dúvida, não haja problema, para que não haja um mal entendido, não estamos aqui contra ninguém, isso não é nada pessoal, não é nada particular. O que aconteceu foi que no dia 9 de janeiro, como eu já tinha relatado aqui na semana passada, 75% do diretório municipal do PDT renunciou aos seus cargos. Isso é verdade, isso é o que aconteceu, isso que nós temos os documentos aqui. Encaminharam os seus pedidos de renúncia até o nosso diretório estadual, Porto Alegre, está ali na rua Félix da Cunha, dizendo que não queriam mais participar do nosso diretório por questões particulares, enfim, várias situações. À medida que há uma renúncia, mais que a maioria, isso é regimental, nosso estatuto diz isso. Quem é responsável pelo partido hoje aqui em Mostardas? É executivo estadual. É executivo estadual que rege o PDT aqui em Mostardas hoje. Toda decisão, qualquer decisão que será tomada dentro do PDT hoje aqui no município de Mostardas, é a nossa executiva estadual que tem a decisão final. O que que a executiva estadual faz? O que que está no nosso estatuto? Ela nomeia uma comissão provisória
Né? Ela nomeia uma comissão provisória para representar ela aqui dentro do município. E foi isso que aconteceu. Mediante a desistência do diretório, a renúncia do diretório, ela nomeou membros do partido para representar a executiva estadual aqui no nosso município. Hoje, senhor presidente, saiu a nossa certidão, então, na Justiça Eleitoral, nós já temos a certidão da Justiça Eleitoral com a nossa comissão provisória. Né? Eu, quando li aquele ofício do partido, e vou ler uma nota, uma matéria, uma divulgação do nosso presidente Pompeu de Matos, até porque as coisas ficam esclarecidas, nós temos um respeito e uma admiração imensa pelo José Manuel, que foi presidente do nosso partido por mais de uma vez, o vereador Léo foi vereador com ele aqui na casa, eu tive o prazer de trabalhar com o José Manuel aqui, foi vereador, foi vice-prefeito do nosso partido. Então, o nome do José Manuel, eu não sei por que causou tão surpresa, porque está representando uma executiva, está aqui no presidente estadual dizendo relevantes trabalhos prestados pelo Zé Manuel PDT de Mostardas, historicamente comprovado. Zé Manuel Antônio Terra, maiores líderes dentro do nosso município, do nosso partido. Mas isso, os fatos serão divulgados, serão esclarecidos. Mas, senhor presidente, meu tempo já passou tão rápido esse relógio, acho que está meio correndo, vereador, já dá uma segurada nele aí, porque ele passa ligeiro. Mas eu tenho algumas indagações até para trazer aqui, né? E vou ter que usar outro espaço, porque eu quero, como eu já disse, eu vou dar um ponto final sobre esse assunto. Eu quero fazer alguns esclarecimentos, vou estar sempre à disposição do meu partido, mas a partir da semana que vem, quem irá tratar o assunto do PDT em Mostardas é a executiva, vai estar aqui, vai ter convocação, vai estar com o jurídico do partido aqui, e ela vai definir, vai trazer alguns assuntos que são importantes e pertinentes para o partido. Mas nesse momento, senhor presidente, é isso, eu volto no próximo espaço. Obrigado. Vereadora. Vereador Jeder. Obrigado. Agradece. Vereador Tony. Agradece. Então, passaremos o espaço do grande expediente, com 10 minutos para cada vereador. E, pela ordem, o vereador Tony Araújo, do PMDB. Com a palavra, o vereador. Presidente Léo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha nessa noite, pessoal que nos acompanha também pelas redes sociais. Presidente, primeiro eu venho adiantar aqui nesse meu espaço do grande expediente, dois pedidos aqui de providência. Esse, o primeiro, para que fosse medido o terreno da Igreja do Brasil para Cristo. E eu coloquei só este, porque eu acho que é muito importante. Não me cabe a mim ir ali medir para saber se está maior ou menor que os dos outros. Acho que é importante para a gente saber, não só eu quero saber. E para esclarecer e ver, viemos lutando aí para ter um consenso do Legislativo e Executivo para que possa ter uma solução que possa ajudar a todos os lados e que a Igreja do Brasil para Cristo seja, não digo beneficiada, mas sim tenha seu direito conforme os outros. Isso aqui inclui a medição, que eu acho que é muito importante saber o tamanho certo. A gente sabe que está aqui a medida certa que foi dada, porque a gente vê muito zoom, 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 né, verdade? Então nada melhor do que se certificar do tamanho real do terreno. Da mesma forma, tem um pedido de providência, no qual assinou eu, o vereador Lazinho, o vereador D'Ângelo e o vereador Adilino, que o Executivo Municipal providencie o aterramento e patrulhamento da rua Luiz Marcelino da Silva, próxima à RS-101, ali perto, vou dizer, para ficar ponto de referência, perto do Chiquinho ali, para que todos possam saber. Aquela rua ali está intransitável.
presidente, que a Secretaria de Obras possa, no seu cronograma, que sempre quando eles vêm aqui, dar uma resposta para nós, que está no cronograma, que não sei o quê, mas a gente não sabe quando é que isso é feito. Tem coisas, tem pedidos que a gente fez há muito tempo e nada. Mas que olhem com carinho e atenção, essa rua tá péssima, tá horrível. Tá horrível, quem é só os colegas irem ali que vão ver. Tá feia a boca naquela rua. Mas, presidente, eu venho aqui também falar, a nossa reunião ontem, que bom que todos os colegas se mobilizaram, exceção o doutor Luiz, não pôde estar presente ali, mas foi representado pelos seus colegas ali naquela reunião, em prol da nossa segurança pública. Diferente de muitos zunzuns que a gente vê por aí, que agora que a Câmara está se mobilizando, não, a Câmara vem se mobilizando há muito tempo nessa questão da segurança, que seja bem, deixe bem claro, não é de agora, temos cópias de várias reuniões que foram solicitadas nossa, e a função nossa como representante do povo é ir lá. Então, mais uma vez fomos ali, e agradeço mais uma vez, vereador D'Angelo, deputado Gabriel, que mais uma vez intermediou essa reunião com o então secretário César Schirmer, para que nós, a nossa luta, para que venha mais efetivo, mas além de efetivo, que venha ações para o município de Mostardas, que é muito importante. E conforme nos passaram ali, a esperança é a última que morre, né, presidente? E a gente, nos passaram ali que após essa última turma que está se formando agora, já se formando não, já está em estágio preparatório para assumir o batalhão aqui de Osório, que possa vir para cá para nós. Depois da reunião, como era um ou dois se manifestar de cada lugar, falei com o deputado Gabriel, liguei para ele também e pedi agilidade, porque cada um... como é que eu vou dizer? Cada um pensa no seu lado, e eu tenho que defender o lado de Mostardas. Então, que ele, através da sua liderança, ali no governo, possa ajudar o município de Mostardas. E ele se comprometeu e falou que hoje mesmo, cedo, já ia conversar com o pessoal. Então, vamos esperar um desfecho positivo. Vamos esperar, porque Mostardas, os nossos munícipes, ninguém, cidadão, que paga os seus impostos, não aguenta mais essa sensação de insegurança na nossa Mostardas. E o deputado Gabriel, sempre parceiro, na hora ruim, na hora boa, sempre ele está, eu pego o telefone, mando uma mensagem à sua assessoria, deputado Gabriel, sempre ali pronto para ajudar em várias questões, não só nessa questão da segurança, mas muitas questões que já foram solucionadas graças ao deputado Gabriel, que intermediou. Da mesma forma, o deputado vem falar, não usei espaço de liderança, como eu tinha já o espaço do grande expediente, para usar no espaço só, fala o deputado Alceu Moreira, que, mais uma vez, ajudando o município de Mostardas, deputado que trabalha pela região, normal, tem os que não gostam do deputado Alceu Moreira, tem os que não gostam da maneira do deputado Alceu Moreira falar, se dirigir, mas o que é a realidade, tem que dizer. O deputado ajuda Mostardas, vereador Adelino. Manda emendas para Mostardas, articula em prol do município de Mostardas, está sempre que pode em Mostardas. Agora, destinando 190 mil para o custeio do Hospital São Luís, 160 mil para a compra de um veículo da PAI, que é uma reivindicação, que ele teve uma reunião com o pessoal da PAI, e eles falaram da necessidade desse veículo. Então, o deputado Alceu Moreira se propôs, está empenhado. Então, no valor de 160 mil, um veículo para a PAI. É importante salientar isso. Também 80 mil para uma ambulância pequena. Eu creio, vereador Gera, que vai ajudar muito o município de Mostardas. Muito o município de Mostardas. Deputado Alceu, que sempre lutou, vereador D'Angelo, pelo setor primário. Me lembro muito bem, já falei aqui, sobre a questão do emplacamento agrícola, que ele foi um dos que, junto com alguns da bancada gaúcha, que lutaram para que não fosse cobrado, eles queriam cobrar imposto
aquele tratorzinho, vereador André, lá do, no interior, que estava dentro da sua fazenda, seu sítiozinho, ia ser cobrado. Qualquer coisinha ia ser cobrado. E o deputado Alceu foi lá e tascou-lhe o pé, que nem a gente fala, no gauchesco, e lutou, e está aí, tivemos essa vitória. A mesma coisa, ajudando os pescadores, várias audiências. Quantas multas os pescadores vêm tomando aí, deputado Alceu Moreira tentando ajudar essa classe aí. Muito ajudou. Basta. Não precisa ir pelo que o vereador Tony está dizendo, se não quiser. Conversem com os pescadores, conversem com esse pessoal que usa bastante, que a necessidade. Está ali o deputado Alceu Moreira lutando. Então, eu reservei esse espaço para falar, sim, nesses dois deputados, que todos sabem, sempre me representaram e sempre ajudaram o município de Mostardas. Temos, vereador Dan, os deputados que ajudam. Mas eu falo dos meus e, com certeza, muito mais vão ajudar o município de Mostardas. Com certeza. Então, nesse primeiro espaço, seria isso. Eu tenho outros assuntos, mas como eu tenho um minuto e meio, não vou conseguir concluir. Retorno no próximo espaço. Obrigado. Vereador Adilino Silveira. Cedeu o espaço ao vereador D'Angelo Mota. Senhor presidente, primeiramente agradecer ao vereador colega Adilino pela cedência do espaço, mas eu quero concluir o assunto que eu estava do partido, até porque nós temos assuntos importantes para trazer para a nossa comunidade. Agradecer ao presidente, estivemos em Porto Alegre ontem, né, maioria dos vereadores todos lá. Essa situação da segurança pública, nós queremos externar depois aqui este assunto. Mas só para concluir, senhor presidente, então, nós do PDT já passamos uma ou duas vezes por situações semelhantes a essa. Mas o PDT é um partido de história, o PDT é um partido tradicional no município de Mostardas, e tenho certeza que o PDT, senhor presidente, irá superar essa situação. Né? Lamentamos, sim, lamentamos muito a perca de companheiros do nosso partido, que não entendem assim. Né? Lamentamos a desfiliação do nosso sempre presidente do nosso partido, vereador, como já falei, Zé Manuel, com nós temos um grande respeito e uma grande admiração por ele. Presidiu, como eu já disse, por 3 mandatos do nosso partido. Né? Mas a gente gostaria só de esclarecer os fatos, senhor presidente, porque há muitas coisas assim que, na verdade, vão chateando, vão e não tem precisão que aconteça algumas coisas. E, vereador Adelino, com todo o respeito, isso aí é uma opinião minha particular, se fala muito em golpe nos dias de hoje. Mas o verdadeiro golpe quem sofreu foi o colega vereador Adelino, quando não foi empossado na presidência desta casa neste ano de 2018, a qual nós, 4 vereadores do PDT, temos um acordo assinado, sacramentado, selado. Isso sim, para mim, é golpe. Mas isso não é para esse momento, não é para essa hora, e nada contra o meu querido presidente Léo Pereira, a qual tem desempenhado suas funções aqui, e a gente cada vez mais tem feito uma parceria muito grande, independente de partido, isso fique bem claro. Eu vejo algumas postagens no Facebook, e vi hoje ainda, vereador Tony, que a gente tem que rir, não tem muito o que fazer. Como é que vão falar, e falar no geral, não é? Desta casa... Gente, essa casa tem sido parceira desde o primeiro dia deste mandato. O vereador Léo se pronunciou ano passado aqui. Eu não vou estar aqui nem papagaio aqui repetindo, nós não rejeitamos um projeto de lei sequer o ano passado. Esse ano não rejeitamos um sequer ainda. Quando precisa, vereador André Soares, que nem ontem, nós estávamos todos lá, todos em Porto Alegre, levantando uma bandeira que é do nosso município. O nosso município está passando por uma situação delicada, complicada. Mas, eu vou encerrar agora a parte aqui, senhor presidente, dizer que eu me sinto honrado de pertencer a esse partido, me sinto honrado e tenho certeza que as coisas irão ir para o seu devido lugar, as coisas devem ir para o seu devido lugar, e a gente respeita aqueles companheiros, aqueles amigos, aquelas pessoas que tomarão ou não alguma decisão,
mas dizer que nós temos aberto o diálogo, estamos abertos ao companheirismo. Não é porque nós não estamos no governo que nós não vamos trabalhar para que as coisas dêem certo. Claro que vamos, eu não preciso, como eu já disse várias vezes, eu não preciso estar com cargo no governo para estar aqui aprovando o que é bom para Mostardes. Eu não preciso participar lá dentro, vereador Geder, para estar junto aqui, estamos juntos, não quer dizer, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Não preciso me vender por cargo para trocar de opinião aqui na Câmara. Nada disso a gente precisa ser feito. Nós temos que ter opinião, divergir com ideias, mas primeiro sempre primando pelo respeito, pelo diálogo e pelo bom comum. Cada um tem o direito de falar o que quiser. Cada um tem o direito, pelo menos deve-se, ouvir muitas vezes o que a gente não gosta de ouvir. Mas isso acontece, isso é assim. Mas nada que um dia após o outro. Nada que a verdade sempre prevalece, doa quem doer. Cada dia que passa, as coisas vêm, as coisas mostram e as coisas aparecem. Quem não tem erro, atire a primeira pedra. Crucificar é muito fácil. É a melhor coisa que tem é crucificar as pessoas. É dizer que não presta, é dizer que não tem condições. Isso é a coisa mais fácil. Agora eu quero ver, vereadora Adelina, se colocar no lugar daquela pessoa. E agir quando tiver que agir, fazer quando deve fazer. Mas com essas palavras eu vou encerrar, senhor presidente, a minha fala sobre esse assunto. E quero agradecer, né, aos colegas que se fizeram presente ontem em Porto Alegre, presidente Léo, todos os vereadores estavam presentes ontem lá, exceção do colega doutor Luiz, que estava, né, a gente sabe com o seu trabalho. Nosso vice-prefeito em exercício, prefeito Marne, estava ali representando o nosso município. Doutora Giovana, presidente do nosso Concepro, a qual tem feito um belíssimo trabalho no nosso município, tem se dedicado, tem vestido essa camisa, senhor presidente, da segurança pública no município de Mostardas. E nós estávamos lá, junto com uma grande comitiva de Tavares, Capivari do Sul, outros tantos municípios que estão com um problema semelhante igual ao nosso. O que está acontecendo aqui em Mostardas, infelizmente, é o que está acontecendo em todo o país, todo o Estado, e infelizmente, vereador André Soares, não se tem muita coisa, não é que não se tem muita coisa para fazer, mas eu acho assim que o secretário, não é que foi feliz no total das suas falas, mas eu acho que ele trouxe um assunto importante, né? Nós temos a questão das câmeras de vídeo monitoramento, que é uma coisa que é importante, nós temos a questão, e isso foi visto pelo menos, né? E acho que isso auxiliou a Brigada Militar no assalto da nossa lotérica, identificando as pessoas que estavam ali por a câmera. Se não tem a câmera, vai saber quem, vai ver quem. O rosto tu vê agora, dá com um pouco naquele nervosismo, corre, corre para lá, para cá, não fica fixado, né? Nós já tínhamos aqui câmeras no nosso município, São José do Norte está trabalhando forte, né, nessa questão. Eu tive, inclusive, senhor presidente, conversando com um empresário do nosso município, que se colocou à disposição, me disse até que procurou o prefeito, não sei se o vereador André tem conhecimento, por mais de uma ou duas vezes, o prefeito estava em viagem, né, mas ficou de retornar, para não pedir que eu divulgasse o nome, então prefiro nesse primeiro momento não falar. Se colocando à disposição, fazer uma parceria, eu acho que isso é importante. Questão dos efetivos, foi colocado lá pelo nosso secretário. Não tem gente para chamar, tem um novo concurso, já os que chamaram, que prometeram que viria, acabaram não vindo, vamos fazer uma força-tarefa para ver se vem, mas é complicado. Mostardas não está, né, não está tão longe nem tão perto, a nossa situação geográfica aqui ela é um pouco complicada, ela fica complicada. Mas a gente vai torcer para que dê tudo certo, com certeza, senhor presidente, essa casa, né, e o Executivo Municipal também vai estar atento a esse assunto. Eu quero dizer, senhor presidente, que hoje também eu estive, né, na Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul, qual eu tive prazer de conhecer pessoalmente, qual eu não conhecia, né, nosso querido deputado Marlon Santos, presidente da Assembleia, representando o PDT ali naquela casa. Já ouvia falar, já tinha visto por fotos, mas pessoalmente não tinha o prazer de ter conversado com ele. E nós abordamos num assunto, entre tantos, que é a questão, senhor presidente, dos nossos balneários, que eu sei que o Executivo tem dispensado nesses momentos, vereador André Soares, o seu tempo, né? Colegas aqui já têm procurado, presidente da Casa, vereador Ednei, vereador André Soares, através do governo, nesse assunto, que é um assunto pertinente, ele é importante, né? Já sabemos da novela toda, não precisa, meu Deus, desde 2009, a situação dos nossos balneários, hoje quem tem a sua luz cortada não consegue ligar. Então há uma força-tarefa em cima
deste processo e para que as coisas sejam agilizadas. Em abril, a princípio, se não mudou, eu não tenho essa informação, hoje a gente apenas passou o número do processo, né? E o presidente se comprometeu com todo o corpo técnico da Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul, vai trabalhar em cima, vai se somar, vai estar junto, 3 procuradores estavam junto na reunião, participando, pegando o número do processo. Enfim, várias pessoas aqui, até da casa, já fizeram petições, já tiveram lá, mas eu acho que quanto mais nós se somarmos, senhor presidente, nesse assunto, que é um assunto importante. O executivo está, pelo que a gente está vendo, fazendo a sua parte, sim. Esteve na Lagoa Azul, a juíza, se não acontecer nada neste meio de tempo, virá a princípio, no mês de abril, fazer uma nova visita ao município de Mostardes, e a gente sabe que o nosso município tem que fazer algumas adequações que são próprias para que algumas coisas aconteçam, né? Mas vamos torcer para dar tudo certo, com certeza vai dar tudo certo, a reunião também foi muito produtiva, né, senhor presidente? Nós queremos agradecer, estamos sempre à disposição, aí precisando, estamos às ordens. Seria isso, obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Vereador André Soares, do PP, que cede seu espaço para o vereador Ednei, do PDT. Presidente Léo, colegas vereadores, comunidade que está aqui na plateia, em suas residências, meu boa noite. Iniciar agradecendo ao vereador André Soares pela gentileza de ceder esse espaço em decorrência de assuntos importantes que eu tenho para falar nessa noite de hoje. Dizer primeiramente que nós somos muito cobrados como vereadores, e pelas redes sociais, pela comunidade, sobre a questão da segurança pública. E ainda, decorrência do fato que aconteceu, o triste fato que aconteceu na lotérica, o assalto à mão armada, eu me manifestei nas redes sociais, inclusive rebatendo algumas injustas manifestações que essa Câmara de Vereadores, que os vereadores estavam inertes, e não é verdade. Tanto é que no ano passado nós tivemos inúmeras reuniões com o secretário César Schirmer, e este ano já tivemos uma que não, e já estava programada, não em decorrência do que aconteceu, já estava programada, foi transferida da quinta-feira para o dia de ontem. Então, dizer que nós temos a nossa limitação para a nossa comunidade. O prefeito tem a sua limitação, os vereadores têm a sua limitação, mas não é por causa disso que todos nós aqui não estamos trabalhando. Só que segurança pública é competência do governo do Estado do Rio Grande do Sul. E a gente sabe como é que está o governo do Estado do Rio Grande do Sul. E ontem fomos lá mais uma vez, saímos, eu saí um tanto quanto decepcionado, assim, descrente que alguma coisa possa vir de fato a melhorar a segurança pública aqui no nosso município. Espero estar enganado, tomara que venha realmente os reforços que a gente tanto precisa para a segurança pública. Mas é difícil. O governo do Estado é uma máquina falida, quebrada, está difícil a coisa. E agora tem ano eleitoral, daqui a pouco já nem pode chamar mais nenhum concursado. Tem o prazo para que seja chamado os novos concursados. E se forem chamados, daqui a pouco não vem de novo nenhum para cá. Então, assim, deixar bem claro para toda a comunidade, em nome de todos os nossos vereadores, nossos 9 vereadores, de antes já, inclusive em outras, a gente acompanhava em outras reuniões, em outros mandatos aqui, que a luta é sempre, é árdua, mas ela é difícil. Ela é difícil. Então, não é por falta de trabalho dos vereadores. E eu vou manifestar sempre quando tiver esse tipo de cobrança indevida, porque não tem problema, a gente está aqui para ser cobrado mesmo, mas a cobrança indevida é injusta. Né? É injusta. Então nós estamos fazendo o máximo que a gente pode. Não é por falta de nosso trabalho que a gente não está com reforço na segurança pública, assim como em todas as áreas, saúde, educação e tudo mais. Sobre a questão do partido, eu vou manifestar também, agora como ex-presidente do PDT, apesar, né, de estar aguardando a reunião do Executivo Estadual, mas eu digo de forma bem tranquila a todos os companheiros que a minha lamentação é muito grande por estarmos perdendo nomes históricos. Não eu, cheguei há poucos dias, mas nomes históricos nesse PDT, que até se confunde a personalidade dele com a personalidade política, que é o Zé Manuel. O Zé Manuel, eu acompanhei no curto espaço de tempo que eu estou no PDT, mas antes, quando eu estava no PMDB, eu acompanhei o que o Zé Manuel fez por este partido. O quanto de dinheiro do bolso o Zé Manuel tirou para sustentar esse partido e pagar as despesas desse partido. O quanto o Zé Manuel foi injustiçado no último mandato
quando se dizia à boca grande que era um vice que ganhava e não fazia nada. E a dor da pessoa que não reage é muito maior do que a dor da pessoa que reage. Inclusive, diversos ofícios do ex-prefeito Alexandre aqui na Câmara dizendo que havia uma vacância do cargo de vice-prefeito, a maior aberração jurídica que eu já vi na história. Na última campanha para prefeito, o Zé Manuel desembolsou quantias do seu próprio bolso para sustentar esse partido. E se ele tomou essa decisão drástica, é porque a dor dele é infinita. Porque as pessoas sentem dor por política também. As pessoas que botam paixão naquilo que fazem, elas sentem dor por política também. E eu lamento muito, como lamento a saída do vereador Paulo Pereira, como lamento a saída do nosso suplente Dudu Verardi, da candidata Sheila, do Alexandre, que foi candidato, e de outros filiados que estão saindo, que são tão importantes, independente de expressão política. Porque uma agremiação não se quer perder ninguém, pelo contrário, se quer aglutinar, se quer trazer mais gente para dentro. E mesmo aqueles que pensam diferente de nós, saber respeitar, doutor Luiz, não fazer como fizeram reunião aqui nessa Câmara de Vereadores do partido, na qual o senhor for agredido fisicamente, isso não é companheiro, isso é bandido. O senhor teve que fazer exame de lesão corporal e registro de ocorrência policial. Eu não presido reunião de partido desse jeito. De pessoas que se dizem decentes na política e que fazem esse tipo de coisa. Eu desejo a maior sorte do mundo ao Eliseu e ao novo presidente que possivelmente vai assumir depois. E se precisar da minha ajuda, eu estou aí para ajudar, para colaborar. Mas algumas verdades têm que ser ditas nessa tribuna. Se o PDT hoje não está no governo municipal. Os secretários se desfiliaram. Vereador André Soares, hoje o PDT não está no governo municipal. Mas não é nem por isso que nós vamos trancar aqui os projetos que são bons para o município. Não é nem por isso que o PDT vai se juntar com outro partido que há poucos dias botou o PDT a correr da prefeitura. E eu sou testemunha viva disso. Testemunha viva disso. Eu estou no PDT hoje a convite de Antônio Terra e Zé Manuel. Porque rasgaram... Há poucos anos atrás, um acordo firmado do PDT com o PMDB. E eu sou testemunha viva disso. E de outras tantas coisas. Acabou. Chega de querer bancar moral para cima da gente. Pessoas que não respeitam as divergências não merecem a nossa consideração. Eu nunca levantei a voz para um companheiro do período que eu estava no PDT. Nunca. Pelo contrário, quando nós éramos agredidos nas reuniões, doutor Luiz, seja fisicamente como o senhor foi, ou seja verbalmente como eu fui, por uma questão de honra, eu me retirava da reunião. Porque uma coisa é debater, outra coisa é ofender. Uma coisa é debater, outra coisa é ofender. Nós fomos importantes, doutor Luiz, como o Zé Manuel é importante para o PDT, o Paulo Pereira é importante para o PDT, independente da expressão de voto. Porque cada um é a soma que faz a coisa ficar grande. É a soma, um por um, é que faz o bolo crescer. Não é rechaçando, repelindo, afastando, mandando embora, ou talvez até abrindo processo de expulsão, como eu acho que vão abrir para nós dois. Sobre o acordo da Câmara de Vereadores, vereador André Soares, o senhor é testemunha. Falo pelo meu partido, falo por mim. Nós não chamamos o diretório para saber se nós queríamos compor com o senhor os 4 anos da Câmara de Vereadores. Nós nem tínhamos assumido, eu nem tinha assumido meu mandato e já estavam correndo atrás de mim para assinar acordo. Eu e o doutor Luiz nunca vamos ser presidente da Câmara, não temos interesse para as nossas atividades profissionais. Nós não estamos aqui disputando presidência da Câmara ou... qualquer tipo de cargo, além de exercer o nosso mandato. Deixar bem claro isso. Quando nós, 4 do PDT, assinamos o acordo e o vereador André Soares do PP assinou o acordo, nós, 4, não chamamos o diretório para decidir se nós poderíamos ceder 1 ano para o PP. E só pode mudar um acordo quem assina um acordo. E se nós, 5, assinamos o acordo, é a maioria dos 5 que pode mudar esse acordo. E a maioria dos 5 mudaram esse acordo.
Porque o ano passado, doutor Luiz, as gravações estão aí. Eu nunca lhe ataquei, eu nunca ataquei companheiro nenhum nessa tribuna. E nós fomos atacados nessa tribuna diversas vezes. Aí ataca, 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 ofende e depois vem pedir voto. Não, não é assim. O rio vai correr para outro lado. Talvez contra o vento. Mas não tem problema. Quando a gente está com a razão, a gente vai até o fim. Até o fim. Então, eu quero deixar registrado para a nossa comunidade, nem gosto de usar a tribuna para falar de questão partidária, mas o momento exige, com tantos problemas que nós temos em nosso município, esse espaço é público e deve ser usado para tratar de assuntos de interesse público. Mas há momentos que nós temos que falar. E o momento é de falar, é de debater. Agora é de debater. É de falarmos até cada vez mais e debatermos cada vez mais. Para que não se propague nenhuma injustiça. E a minha manifestação eu encerro lamentando profundamente a perda de qualquer um filiado do meu partido. Qualquer um que seja. Porque todos, na minha opinião, são iguais. Mas as lideranças históricas, que nesse caso eu referi aqui, como Dudu Verardi, Zé Manuel, Dudu, filho de família pedetista, da família Verardi, o Mano foi vice-prefeito de Mussardas, é muito triste. Quem perde é o partido. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Então passaremos o espaço destinado à matéria em pauta. Presidente, na pauta nós temos o expediente número 53 de 2018, projeto de lei número 53 de 2018, de autoria do Poder Executivo, o expediente 54 de 2018, projeto de lei número 54 de 2018, de autoria do Poder Executivo, o expediente número 55 de 2018, projeto de lei número 55 de 2018, de autoria do Poder Executivo, o expediente número 56 de 2018, projeto de lei número 56 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Temos também o expediente número 63, pedido de providência, de autoria do vereador Tony Araújo, o expediente número 64, pedido de providência, de autoria dos vereadores Tony Araújo, Lazinho Costa, D'Ângelo Mota e Adriano Silveira. É esta a matéria em pauta, presidente. Então passaremos o espaço destinado à discussão da pauta, com 10 minutos para cada vereador. Vereador André Soares, com a palavra. Tem 10 minutos, vereador. Presidente, colegas vereadores, plateia que nos acompanha, minha primeira manifestação hoje, eu preciso e devo saudá-los a todos. Na verdade, presidente, é muito rápido. Hoje nós conversamos nas comissões, hoje à tarde, os vereadores que estavam. Nós trocamos uma ideia se haveria a possibilidade de votarmos em regime de urgência a contratação do médico lá, aliás, aqui para a ESF Moacir Machado Braga. O contrato está vencendo, o doutor Gilmar. Já teve uma renovação, não pode mais ser renovado. O que não quer dizer que não seja ele o contratado, porque está no processo seletivo, mas tem que ter uma nova lei autorizativa. Nem sei quem é o médico que está classificado, mas enfim. E também da fisioterapeuta que atende lá no centro comunitário, que também é um contrato que já foi renovado e não pode mais, a lei perde a validade. Para que possa agilizar, a gente sabe que depois que a lei é sancionada, enfim, tem um prazo de 10 dias para que a pessoa diga se tem interesse ou não, pode né, pedir prorrogação desse prazo, e às vezes isso acontece. A gente gostaria de contar com a colaboração dos colegas vereadores, conforme conversamos hoje já, para que a gente possa votar na noite de hoje esses dois projetos. Era isso, presidente. O projeto 53 e o 54. E 54. É o projeto do médico e do fisioterapeuta. Continua a discussão da pauta. Vereador D'Ângelo Mota, com 10 minutos. Senhor presidente, como eu já disse, não estava em Mussardas hoje, né? Eu estava em Porto Alegre, não participei das comissões, mas venho aqui me somar ao líder do governo, vereador André Soares, nesse pedido de urgência, né? Nosso médico. Eu vou falar também sobre um expediente nosso aqui, dos colegas Lazinho, Tony e Adelino. Mas, senhor presidente,
Eu acho que é necessário o projeto 53, hoje a contratação do médico, eu até não sei, por isso que a gente tem que ter uma certa cautela quando vem trazer um assunto. Mas hoje, agora na chegada, quando eu chegava de Porto Alegre, há poucos minutos antes da reunião, eu fui procurado dizendo que o médico do posto não está atendendo porque já teve o seu contrato vencido. Não sei se isso procede aqui, como eu não estou vendo nada disso, o vereador até pode me auxiliar depois, o vereador André Soares, mas independente de vencido ou não, a gente tem que votar com a mais brevidade possível, urgência, para que continue sendo estabelecido dia 4 de... então não procede. Vai estar até dia 4 de abril. Então não procede, viu? Já foi o que foi nos passado hoje aqui. Mas está certo, o executivo está se antecipando, 4 de abril está aí, passa muito rápido, né? E nós temos acompanhado, para quem acha que nós somos vereadores de oposição, que só trancamos, que só estamos contra, não, nós tivemos lá, vereador Lazinho, na Secretaria da Saúde, inclusive conversamos com o secretário Junei, a diretora Nelly, sobre esse segundo projeto aqui, o número 54, e tantas outras prioridades. Eu não vou falar um pouquinho mais aqui, porque eu vou sair da pauta, eu não quero, mas se eu tiver um pouquinho de tempo, eu vou vir falar sobre a saúde, sobre alguns avanços importantes. E nós não estamos aqui só para dizer que está tudo errado. Não, não, nós temos que reconhecer. Nós estivemos lá, vereador Lazinho, e vimos, então, por isso que nós viemos aqui na tribuna nessa noite para nos somar ao líder do governo. Mas falar, vereador Tony, vereador Lazinho, desse nosso pedido, na rua, me fugiu o nome agora, não estou aqui, mas é a rua conhecida como a Rua do Peron, é bem conhecida. Luiz Marcelino, né, a rua também do lado da casa do prefeito municipal Moisés Pedoni, que dá acesso à RS. Né? A outra? Não, a do Peron é a lateral, mas a princípio sim. É aquela que aconteceu aquele incidente que estava no Facebook, acabou caindo uma pessoa de moto, tá, aquela cratera, aquele buraco. Até hoje, então, a gente é pedido dos moradores que procuram, que reivindicam, vem aqui e pede, a gente apenas faz este encaminhamento e com certeza o Poder Executivo irá sanar essa necessidade. Eu tenho outros assuntos, mas eu vou voltar no próximo espaço, para mim não sair da pauta, senhor presidente, seria isso, nesse espaço, dizer que nós somos favorável ao pedido de urgência nessa noite. Continua em discussão a pauta. Então, antes de passar a ordem do dia, eu coloco em discussão o pedido do vereador André Soares, nas urgências, pedido de que fosse votado em regime de urgências, o processo 53 e 54 de autoria do Poder Executivo. Está em discussão o pedido do vereador. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Então, está aprovado por unanimidade o pedido do vereador André Soares, que seja votado em regime de urgência o processo 53 e 54 de autoria do Poder Executivo. Está suspensa a reunião por 5 minutos para as comissões emitirem seus pareceres.
Então, recomeçando nossos trabalhos, passaremos a matéria da ordem do dia. Também com 10 minutos para cada vereador. Expediente número 53, projeto de lei número 53 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado, está em regime de urgência e tem parecer favorável das comissões. O projeto de lei 53 de autoria do Poder Executivo em regime de urgência está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 53 de autoria do Poder Executivo em regime de urgência. Expediente número 54, projeto de lei número 54 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado, está em regime de urgência e tem parecer favorável das comissões. O projeto de lei 54, de autoria do Poder Executivo, em regime de urgência, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 54 de autoria do Poder Executivo em regime de urgência. Expediente número 39 de 2018, projeto de lei número 39 de 2018, abre crédito especial para a cobertura de despesas dos programas do programa baixo relacionado. Senhor Presidente, presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para a rubrica orçamentária adequada à despesa de pagamento de despesas do exercício anterior, sendo que a mesa não ficou alocada no orçamento vigente. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para análise e posterior votação. Mostardas, 28 de fevereiro, Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 39 de 2018, de autoria do Poder Executivo, com pareceres favoráveis das comissões, está em discussão.
Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado, por unanimidade, o projeto de lei 39 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 40, projeto de lei número 40 de 2018, abre crédito especial para cobertura de despesa do programa baixo relacionado. Senhor presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa a fim de que o Poder Executivo possa realizar a contratação de prestação de serviços e implantação de sistema e auditoria tributária, já que não ficou alocado no orçamento a rubrica de serviços de consultoria. O motivo da contratação cinge-se pelo fato de não auditarmos os bancos com referência à receita de ISS, pois hoje não temos no quadro de servidores um sistema capacitado para realizar a fiscalização desta receita, onde poderemos cobrar dos mesmos os últimos 60 meses e assim aumentar a arrecadação do município. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 28 de fevereiro de 2018, Moisés Batista Pedroni de Souza, prefeito municipal. O projeto tem parecer favorável das comissões. O projeto de lei do número 40 de 2018, de autoria do Poder Executivo, com pareceres favoráveis das comissões, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado, por unanimidade, o projeto de lei 040 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 41 de 2018, abre crédito especial para cobertura de despesa do programa abaixo relacionado. Senhor presidente, presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para rubrica orçamentária adequada à despesa de pagamentos de exercício anterior, sendo que a mesma não ficou alocada no orçamento vigente. Diante do exposto, submetemos o presente projeto para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 28 de fevereiro de 2018, Moisés Batista Pedroni de Souza, prefeito municipal. Projeto de lei tem parecer favorável das comissões. Projeto de lei de número 41 de 2018, de autoria do Poder Executivo, com seus pareceres favoráveis, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloque em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado, por unanimidade, o projeto de lei 41 de 2018, de autoria do Poder Executivo.
Expediente número 42 de 2018, projeto de lei número 42 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Senhor Presidente, presente projeto de lei, busca a contratação emergencial e temporária de um agente administrativo para desempenhar suas funções na Secretaria Municipal de Saúde. A necessidade está caracterizada na remoção da servidora Laureni de Souza Araújo para a Secretaria Municipal de Educação, em substituição à servidora Valéria Castro de Souza, que pediu exoneração. Também podemos salientar o grande volume de trabalho da Secretaria Municipal de Saúde, que com o quadro disponível não está conseguindo atender a toda a demanda de serviços, o que pode acarretar prejuízo tanto aos usuários do SUS, como na questão de emissão de relatórios que abastecem os dados dos serviços da Secretaria nos sistemas e daí geram recursos financeiros ao município. Segue anexo às portarias. Diante do exposto, encaminhamos o projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 28 de fevereiro de 2018, Moisés Batista Pedano de Souza, prefeito municipal. O projeto tem parecer favorável das comissões. O projeto de lei 42 de 2018, de autoria do Poder Executivo, com seus pareceres favoráveis, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 42 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 43 de 2018, projeto de lei número 43 de 2018, dispõe sobre as competências e a estrutura da Secretaria Municipal de Assistência Social, Trabalho e Habitação. Senhor Presidente, presente projeto de lei foi elaborado consoante as diretrizes do Sistema Único de Assistência Social, SUAS, em especial a resolução número 18, de 15 de julho de 2013, do Conselho Nacional de Assistência Social, que dispõe acerca das prioridades e metas específicas para a gestão do SUAS, conforme pactuadas pela Comissão Intergestores Tripartite, que traçou como meta para a gestão a adequação da legislação municipal às normativas do SUAS, bem como a estruturação para os municípios de pequeno porte, porte 1 e 2, e médio porte, a existência de áreas de proteção social básica, proteção social especial, e a área de gestão do SUAS como competência de vigilância socioassistencial. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 28 de fevereiro de 2018, Moisés Batista Pedano de Souza, prefeito municipal. Projeto de lei tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei de número 43 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 43 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 44, projeto de lei número 44 de 2018, abre crédito especial para cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. Senhor Presidente, o presente projeto de lei
tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para a rubrica orçamentária adequada à despesa de pagamento de despesas com aquisição de combustíveis, sendo que a mesma não ficou alocada no orçamento vigente, na atividade voltada ao apoio e incentivo às associações quilombolas. É necessário tal alteração no orçamento, tendo em vista o termo de cooperação com as associações quilombolas, que já foi aprovado por essa Casa Legislativa. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 1º de março, Moisés Batista Pedoni de Souza, Prefeito Municipal. O projeto de lei tem parecer favorável das comissões. O projeto de lei de número 44 de 2018, de autoria do Poder Executivo, com seus pareceres favoráveis das comissões, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 44 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 45, projeto de lei número 45 de 2018, abre crédito especial para cobertura de despesas do programa abaixo relacionado. Senhor presidente, o projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para rubrica orçamentária adequada à despesa de serviços de consultoria, sendo que a mesma não ficou alocada no orçamento vigente. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas. 1º de março de 2018, Moisés Batista Pedorim de Souza, Prefeito Municipal. O projeto de lei tem parecer favorável das comissões. O projeto de lei de número 45 de 2018, de autoria do Poder Executivo, com seus pareceres favoráveis das comissões, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 45 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 46 de 2018, projeto de lei número 46 de 2018, abre crédito especial para cobertura de despesas do programa abaixo relacionado. Presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para rubrica orçamentária adequada à despesa de pagamento de despesas do exercício anterior, sendo que a mesma não ficou alocada no orçamento vigente e há necessidade de empenhar o saldo do convênio PAR-FNDE e a contrapartida referente à aquisição de brinquedos para as escolas. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para análise posterior votação. Mostardas, 1º de março de 2018, Moisés Batista Pedroni de Souza, Prefeito Municipal. O projeto de lei tem parecer favorável das comissões.
o projeto de lei de número 46 de 2018, de autoria do Poder Executivo, com seus pareceres favoráveis, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 46 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Então passaremos o espaço destinado às explicações pessoais, com 5 minutos para cada vereador. Por ordem, o vereador Gédel Silveira, do PDT. Muito obrigado. Agradece. Vereador Ednei Machado, do PDT. Agradece. Vereador André Soares. Agradece. Vereador D'Ângelo Mota, com a palavra, vereador, por 5 minutos. Senhor presidente, nesta última fala nas explicações pessoais, como eu já disse, é difícil a gente não vir, não falar, porque são várias situações que são levantadas, mas esse Facebook, vereador Tony, o que eu vou dizer do Facebook? Ele é bom, ele é ruim? Eu acho que ele é bom e ele é ruim. Eu acho que a tecnologia avançada hoje, ela faz com que as pessoas a milhões de quilômetros de distância consigam conversar, se manifestar. E isso é muito importante. Mas o vereador Tony, nós estávamos dando uma olhada, senhor presidente, no Facebook em 2012. Vereador Tony. 2012, o Facebook de 2012, se a gente parar assim para abrir, porque a novela é a mesma. A novela, ela só vai mudar o capítulo final. O capítulo final vai ser mudado, mas a novela ela é a mesma coisa. E o Facebook não mente. Por isso que a gente tem que ter um cuidado enorme quando digita alguma coisa, quando fala alguma coisa, quando se manifesta sobre algum determinado assunto. Porque ela desdiz, a postagem de 2012 desdiz tudo que eu digo aqui hoje. Tudo que eu coloquei, tudo que eu fiz lá em 2012, ela vem tudo... Ela desdiz, então a gente não consegue entender os fatos. A gente não consegue, gosto muito de falar em fatos e boatos. Mas esse Facebook acho que vai ser muito bem falado e ele está muito comentado. Agora o que me entristece, o que mais me entristece, e esse PDT, senhor presidente, a qual o senhor fez parte, que nós temos a honra de ter o senhor como foi companheiro, nosso vereador aqui do nosso partido nessa Câmara, enquanto eu estiver aqui nessa casa, eu vou defender esse meu partido. E o que mais me chateia, o que mais me magoa, também é as desfiliações do meu partido. Mas o que mais me chateia é as pessoas que fazem isso, que vão nas casas, que usam seus meios de comunicação para postar, sendo do partido, não respeito o partido. Vão para a mídia fazer divulgação, e todo mundo sabe quem faz, gente. Ninguém é mocinho, ninguém é mocinha. Todo mundo se conhece aqui em Mostardas, todo mundo sabe quem é o articulador de tudo, que tenta posar de bom mocinho, de boa mocinha, mas que não cola, que não cai. Os fatos estão aí, o Facebook de 2012, vereador Tony, que nós vamos trazer aqui, vai dizer que eu não estou mentindo aqui. Eu fico triste por ver pessoas filiadas ao meu PDT, querer colocar nas redes sociais, achando o máximo, desfiliações no partido. Isso é triste. Isso é muito triste.
Eu vou estar sempre defendendo o meu partido, a qual tenho o maior respeito. Sempre tive, não é de hoje, sempre tive e vou ter um respeito imenso ao grande líder do nosso partido no município de Mussares, Antônio Terra, três vezes perfeito, que dispensa comentários. E o Zé Manuel, que fez a história do nosso partido. E eu tenho certeza que o Zé Manuel retornará ao nosso partido. Porque fez sua história, fez um belíssimo trabalho dentro do nosso município. Agora, isso me chateia. Pessoas do partido, que se dizem do partido, que têm um amor pelo partido, que prezam pelo nosso partido, e vão para os meios de comunicação explodir as situações. Mas, senhor presidente, como eu já disse, e essa semana eu viajei e saí muito, nós não esquecemos, vereador Tony, nós não esquecemos da situação do terreno da Igreja Brasil para Cristo. Isso não vai ficar jogado para trás. Nós vamos entrar com um pedido aqui nessa casa, assinado, e vamos colocar à disposição de todos os vereadores que quiserem assinar juntamente conosco, pedindo um parecer jurídico da casa a respeito desta casa promover uma audiência pública, senhor presidente, sobre o código de postura do nosso município. Está lá, continua lá, está lá os materiais, está tudo lá, e pelo menos uma satisfação o executivo tem que dar sobre essa situação. Não vai dar mais, é ponto final, é chave, por A ou por B, por lei ou não por lei? Não sei, então negocia, tenta dar outro terreno, tenta dar outra área, tenta pelo menos reconhecer o trabalho prestado por essa igreja há muitos anos no nosso município e tenta resolver esta situação. Isso é o que nós esperamos, que isso aconteça em determinados tempos. Algumas coisas que estão acontecendo no governo municipal, eu já concluo em 30 segundos, senhor presidente, não me cabe porque eu não faço parte do governo. E não é porque eu não faço parte, mas está acontecendo cada coisa nesse governo que a gente lamenta. Que a gente lamenta. Aconteceu episódios hoje que quem sou eu para falar, eu nem faço parte disso. Mas é triste que isso aconteça. Dentro do nosso município, é muito triste. Seria isso, senhor presidente, muito obrigado. Obrigado, vereador. Vereador Dr. Luiz, do PDT, com a palavra. Senhora presidente, colegas da casa, comunidade que nos acompanha neste momento, na verdade, dando sequência à explanação do nosso, para mim ainda, meu presidente do PDT, porque foi legitimamente eleito por unanimidade, do ponto de vista ético, legal e moral, doutor Ednei, até pronunciamento da executiva de estadual, uma vez que essa comissão provisória já há um pedido de impugnação por parte do Zé Manuel, uma vez que ele não autorizou o uso do seu nome nesta comissão provisória. Então, eu creio que, ainda do ponto de vista de fato real, nosso presidente é o doutor Ednei. Doutor Ednei, que fez e faz um bom trabalho no PDT, primeiro, cumprindo todos os tratos. Todos os tratos. Segundo, respeitando a diversidade de pensamento. Né? Nunca agrediu ninguém nessa tribuna, eu sou prova disso. Então nós temos que manifestar o nosso pensamento para a comunidade tecer o seu julgamento final, que é o povo que sempre decide. Também dizer que realmente o PDT, que teve lá o nosso, faz um belo trabalho, nosso presidente Léo Pereira, foi presidente do PDT quando me filiou no PDT, lá atrás, na primeira vez, e também saiu do PDT, na época, com certeza, insatisfeito. Ninguém sai de um partido e se está contente. Motivo pelo qual, até hoje, eu não entendi. Num dia ainda vou perguntar. Mas foi presidente do PDT, me filiou no PDT, e hoje é PSDB, nosso grande presidente aqui da Casa Legislativa. Mas a gente fica interagindo, fica sabendo através do lado bom do Facebook. Tem o lado mal, muito bem falou o vereador D'Ângelo, mas o lado bom é que traz informações. Por exemplo, é uma verdadeira sangria, eu diria, no partido. Perder um líder como o Zé Manuel, pela história, né, é uma sangria. Não só o Zé Manuel, Dudu Verardi, primeiro suplente do PDT, com mais de 200 e poucos votos nesta eleição, que é jovem, promissor. Sheila Machado, que faz um grande trabalho, duas vezes candidata a mulher do PDT. Alexandre também faz um bom trabalho na junto ao executivo, candidato do PDT. Né, e outros nomes que não lembro neste momento. São vários. Então, para a verdade, para o bom entendimento, nós podemos entender que está havendo uma sangria
PDT começou a sangrar, se esfacelar, na verdade, do ponto de vista prático, com toda essa avalanche de desfiliações de todos os patamares políticos do partido, e nós sabemos que o Zé Manuel é um palanque do PDT. Se nós pegarmos quatro nomes, Zé Manuel, Alexandre, Sheila e o Dudu, representa, do ponto de vista de potencial de voto na próxima eleição, em torno de 1.000 votos para vereador. Por exemplo, o Zé Manuel fez mais de 400 votos quando foi vereador na última legislatura, quando eu já estava em Mostardes. E eu acho que um partido não fica jamais contente com perda de tantas lideranças como está acontecendo. E creio que isso também não é por acaso. Tudo virá à luz da verdade. Tudo virá à luz da verdade, com certeza. Mas nós sabemos, por exemplo, que o doutor Ednei, no meu ponto de vista, do ponto ético, legal e moral, é o nosso presidente, porque houve impugnação, uma grande irregularidade, uma vez que o Zé Manuel, é claro, está assinado o documento que não autorizou seu nome naquela comissão, então houve um pedido de impugnação junto à Justiça Eleitoral. Então a coisa está complicada, está mesmo, eu creio que a executiva venha para trazer mais aí novidades e, de fato, puxar uma cortina e abrir uma nova realidade para o PDT Mostardas, né? Seja ela qual for, eu tenho certeza que, inclusive o Pompeu de Matos, que já tem história em Mostardas, é uma pessoa carinhosa e amiga do povo de Mostardas, que é o nosso presidente do PDT estadual, deverá trazer, com certeza, algumas verdades para elucidar e começar, quem sabe, um novo momento no PDT. Eu, que sou positivo, esperançoso, ainda acredito que talvez haja possibilidade de que retorne essas desfiliações, se desfaçam essas desfiliações a tempo e o PDT volte a ficar como antes e volte a ficar grande, sem essa avalanche de perdas em cascata que está acontecendo, é real, é fato, está documentos assinados, enviado ao cartório eleitoral, eu creio que então essa é a minha expectativa. Mas dizer que também que em relação ao trato que tanto se fala, e respeito a opinião do vereador D'Angelo Mota, mas muito bem, falou o doutor Ednei, houve um trato com 5 vereadores, quando não foi consultada a executiva, os filiados, o diretor naquele momento, os 5 vereadores no começo da legislatura, e também agora então os 5, juntamente com o vereador André, que fizeram o trato, e eu creio que não sou advogado, mas falou muito bem o doutor Ednei, a maioria é que decide em tudo, e a maioria decidiu que poderia então nesta fazer uma antecipação da presidência, por vários motivos que a comunidade já é sabedora, como muito bem falou o doutor Ednei, e foi assinado com a assinatura do vereador André, com a minha assinatura e com a assinatura do doutor Ednei, representando de 5 a simples maioria, e a maioria é que decide, não adianta. Tanto é que os projetos, mais 30 segundos, senhor presidente, tanto é que a prova que vai ter a comunidade nesses 3 anos, praticamente o que resta, é que aqui as cobras serão mortas, através do voto da maioria. Por mais que se beije, se grite como porco faqueado, não vai adiantar nada. Os votos são decididos no voto, ponto final. Assim será. Boa noite, boa semana para todos. Obrigado, vereador. Por ordem, vereador Adirino Silveira, com 5 minutos. Com a palavra, vereador Adilino. Presidente, colegas vereadores, plateia que nos assiste, uma boa noite. Bom, presidente, é lamentável eu me manifestar nessa casa por causa de partido. Mas, infelizmente, nosso partido tomou um rumo por uma minoria de pessoas, que 99% não aceita o que aconteceu na nossa presidência. Eu ando assim, ó, com nojo da tal rede social, porque tem gente que não sabe usar. Queria cumprimentar, já começando, pela minha amiga tia Hélida, que foi uma pessoa assim, ó, excelente, esclareceu o que estava acontecendo. Porque se ela não faz aquilo ali na rede social, eu acho que hoje não teria mais ninguém do PDT. As mentiras iam prevalecer. Simplesmente a mentira ia prevalecer de ir em casa, falando mentira para as pessoas. A prova está aqui. 99% do PDT não quis. Então eu acho que, poxa, vamos ser realistas. Vamos parar com esses tititi, essas mentiras. Eu não gosto da inverdade. Não gosto. Portanto, até a rede social tem gente se aproveitando dela para aterrorizar PDT.
Mas isso ainda vai melhorar, pode ter certeza que isso vai mudar. Quem não gosta do PDT, certo, vai sair. Eu não vou sair, porque eu vim para ele e não vou sair. Vou continuar, eu estou certo. Fiz o meu voto certo. Tenho certeza disso, sou uma pessoa honesta. Querem me condenar, pode me condenar. Mas, obrigado, Tia Herder. O que tu fez na rede social, pelo menos os pedetistas vão reconhecer isso aí. Parou, porque estava assim, um atrás do outro, se desfilhando sem saber o que estava acontecendo. Simplesmente se desfilhando por uma mentira. Graças a tuas verdades, e olha que eu não gosto de estar manifestando em rede social, depois que tu te manifestou, eu fui lá e me manifestei também. Com todo respeito. Tem gente que está comentando coisas aí que não acontece. Não é verdade o que está acontecendo no nosso partido. Eu vou voltar muitas vezes aqui. Eu ainda vou voltar muitas vezes aqui, ou em qualquer lugar que nós tiver de reunião. Não vou deixar de dar minha opinião. Mas eu acho, assim, muito lamentável o que aconteceu. Eu não sei, estão me condenando, um injustiçado foi eu. Meus próprios colegas votaram contra mim. Vereador D'Ângelo, fomos chamados de porcos. Tu viu isso? Fomos chamados de porcos. Porque nós dois fomos contra o governo. É, tu já está meio grandinho. Nós dois fomos contra o governo. Isso aí é gente que tem capacidade de ir numa rede social e ofender as pessoas. Pessoas que não têm um pingo de consideração com ninguém. Principalmente com as pessoas que não conhecem. Porque uma pessoa dessa que falou que nós somos porcos, ela não sabe o que está dizendo. Não tem noção do que está dizendo. Por quê? Tudo por causa de um tititi que não existe. Se deu briga aqui nessa casa uma vez, deu. Mas foi discutido porque tinha uma minoria errado, tentando nos tirar fora do caminho certo. Como é que eu vou a favor do governo? Eu tenho prazer de chegar aqui e comentar alguma coisa boa. Sempre fiz no começo. Mas que nem na cavalhada, vereador Léo, presidente. Olha o que está acontecendo lá. Cadê os nossos funcionários? Olha o que está acontecendo na cavalhada. E o nosso prefeito simplesmente vai para a rede social dar uma explicação. Toda vez que o nosso prefeito vai dar uma explicação, ele está trabalhando num lugar. Está com um problema sério na cavalhada, não foi feita uma manutenção, tu sabe, né, Léo, por falta de funcionários na estrada da cavalhada, que sempre foi feito antes, por escoamento do arroz. E, simplesmente, nós estamos com um problema sério na cavalhada, o Rincão está com problema, eles estão arrumando na carreira e assim vai. Pô, até quando vai isso? Não vamos tapar só com peneira, né? Mas o que for certo, eu venho aqui e vou elogiar sempre, pode ter certeza. Uma boa noite a todos. Obrigado, vereador. Vereador Tony Araújo, do PMDB. A palavra, vereador. Vereador, presidente Léo, vim aqui falar, tenho vários assuntos para falar. E a questão que o vereador Ednei falou sobre coligações passadas, vereador, eu sei muita coisa que aconteceu. A gente sabe, problemas não teve só o PDT com o PMDB. O senhor deve de lembrar, teve com PP com o PDT. Lembra? Muito bem. Apesar do senhor não fazer parte. Então, essas coisas acontecem. Mas, semana passada eu falei que ia falar sobre o verão cultural. Verão cultural. Que eu não vi nada. E o senhor, vereador Ednei, hoje, para mim, é base do governo? Para mim é. Mas, o senhor disse que não, tudo bem. Uma postagem do senhor 2012, que eu quero compartilhar, o senhor diz assim, e o verão cultural, maravilhoso, né? Pena que foi tão rápido.
Tive a sensação de não ter visto nenhum. Mas cultura desperta a inteligência das pessoas. E isso pode atrapalhar alguns interesses. Na dúvida, deixa sem nada. Pois é, isso que muitos pensam. Mas a mudança tem que partir de nós. Eu achei interessante. Achei interessante essa colocação. E o senhor, como, para mim, repito, faz parte, está sempre junto com o prefeito, poderia ter expressado isso para ele, que pudesse ter um verão cultural com dignidade. Vereadora Ednei, isso era importante. E não foi feito nada. Nada. Falar do outro lado é muito fácil. Mas quando está junto, resolver... Aí eu quero ver. E eu sou um defensor, tem muitos que se diziam, defensor dos talentos locais, e eu não vejo defender mais os talentos locais. Não vejo. E não adianta vir com desculpa, que estou pagando isso, estou aquilo, isso aí para mim é desculpa. Desculpinha barata. Então, vereador Ednei, senhor, que o próximo ano, senhor... Encoste mais ainda no prefeito Moisés, que ele possa fazer um verão cultural bom de verdade, porque nesse não teve nada. Infelizmente. Infelizmente não teve nada. E questões partidárias e outra coisa, essa demanda, essa debanda de desfiliações, como foi citado no então prefeito Alexandre, aí, meu grande amigo, isso aí já aconteceu no meu partido, quando alguns saíram do PMDB, foi aquela lista de desfiliação. A gente já sabe disso, a gente já sabe, mas questão do PDT eu não me envolvo, eu me envolvo com o PMDB. Mas como foi citado o prefeito Alexandre, eu estou dando uma pitadinha. Então eu já conheço essa história. Eu sei quem é quem. Eu sei que, assim, eu não sou santo. Eu tenho muitos defeitos. Muitos defeitos, vereador D'Angelo. Muitos defeitos. Mas agora pagar de bonzinho e não sei, isso aí me desculpa, eu não sou. Todos me conhecem meus defeitos, todos sabem meus defeitos que eu tenho e que eu já errei. Todos sabem. Então... Que possamos, no ano que vem, ter um verão cultural de verdade, valorizando os talentos locais, que esse governo, isso é uma vergonha que está fazendo com os talentos locais. A questão da ambulância, repito, falava, e aí? Uma questão de má gestão, que Deus o tenha, o senhor faleceu, Deus o tenha. Diz com tanta ambulância, agora está com bastante ambulância, o deputado Alceu mandou mais uma agora. Tá, por que aquele erro ali, vereador D'Angelo? Um descaso. Um descaso. Não adianta blá blázinho de Facebook. O pessoal, e o bom é que as pessoas estão começando a procurar a gente para querer esclarecer as coisas de muitos fatos. A estrada vicinal, vereador Adelino. Só reclamação. Eu vejo às vezes no Facebook, porque a gente tem que acompanhar, né? Ah, nós temos aqui na estrada tal, semana que vem temos aí. Tá, mas não tá? E é o tal do planejamento, do cronograma que a gente não vê. Mas que barbaridade. Assim, ó, eu acho que se o vereador não quer ser situação, não quer ser oposição e diz que quer estar do lado da comunidade, quando tem que criticar, ele tem que criticar aqui. Tem que criticar aqui. Para ficar registrado. Fala pro prefeito, fala. Mas não está um governo que peça 30 segundos, presidente. Não mostrou a que veio. Não mostrou a que veio. Não faz nada, nada, nada. E desculpa não adianta. Eu vim com desculpa a mais. E eu tenho muita coisinha. Boa semana. Obrigado, vereador. Vereador Lazinho Costa. Com a palavra, o vereador Lazinho. Senhor presidente, colega vereadores, plateia que nos assiste. Vereador Antônio, quero me referir ao teu discurso que tu falou no início sobre o nosso deputado, o senhor Moreira, que eu com muita honra vou pedir voto para ele sempre quando ele for deputado, porque ele merece e ele tem respaldo nessa cidade que traz muitas emendas para o nosso município. Ontem, quando nós estávamos na reunião da Segurança Pública, vereador Léo, ele estava lá defendendo os pescadores, que tinha mais dois colegas vereadores de Tavares, estava junto o Ziquiel e o Antônio Carlos, e ele estava lá defendendo aquela multa de 40 mil pescadores que foi revogada, vai ser devolvido o dinheiro. Agradeço o deputado Alceu, que está sempre lutando pelos pescadores de Tavares, de Mostardes e todos os produtores rurais aqui se encontram. Então,
Esse nome tem que ser respeitado nessa tribuna, porque eu quero botar, bote de taca, taca, deputado, deputado, quem botou mais emenda no nosso município. Então, tenha respeito quando fala nas redes sociais do nosso deputado. Tem que falar de pessoas que não ajudam, quem ajuda tem que ser respeitado. Esse vereador aqui, quando critica, tem vem falar o que é verdade. E aqui eu tenho vários pedidos meus que foi feito nesse governo, eu tenho um aqui que faz, é uma vergonha. Eu e o vereador Antônio fizemos uma indicação sobre o projeto dos cães, cachorros e gatos. Faz um ano e dois meses que esse projeto foi feito, foi aprovado pelos novos vereadores, que eu agradeço todos os vereadores que tiveram a honra de votar, saberem que tem necessidade. A prefeitura tem veterinário, tem tudo para fazer e abandona. Isso é um descaso para o nosso município. Vereador Léo, esse ano na Praia Nova eu fui testemunha do morador que abandonou a casa e me procurou. Eu botei veneno 3 vezes de pulga e bicho porque os cachorros tomaram conta. Isso aí nós temos que tomar. Se o prefeito não quer, aqui nós vamos cobrar de novo dele. Eu vou cobrar todas as sessões desse projeto. Isso aqui é saúde pública para o nosso município. Se alguém achar que eu estou aqui criticando, eu estou defendendo meu município e quero o respeito dos meus projetos e meu do vereador Antônio, que a comunidade toda pediu e nós fizemos no primeiro dia de serviço nosso. Então, o prefeito tem que olhar assim. Quando nós aprovemos todos os projetos que foram mandados aqui, nós somos bons. Quando é um projeto que é nossa autoria, esquece de nós. O que é isso? Que dê a parceria, gente. Vamos ser humildes, humanos e sinceros. Homem a olho, olho no olho. Eu me elegi, estou aqui para defender o que é sério nesse município e vou lutar a vida inteira. Então, eu acho, vereador Tony, tem que ter respeito pelo nosso projeto, que aqui é isso, aqui está de saúde pública. Tá? Então, eu peço carinho a todos que fazem parte do governo, que dão um incentivo no vereador Moisés, que olhe com carinho as casas, que agora está saindo até verba estadual para esse projeto aqui. Então, temos que chegar juntos, sim, porque isso aqui faz parte do nosso trabalho. Eu tenho vários aqui, ó, que, outro aqui, ó, que é um pedido meu, o Mini Sou Gente, pedido meu, uma praça de uma indicação. Está ali uma vergonha para quem quiser ver aquilo ali. É horrível, vereador Gere. Ali o senhor tem parentes, eu tenho, tem várias familiares ali. Vocês vão ali, olhem a situação daquilo ali. É dito e. Será que é porque o vereador Azim que pediu, que é da oposição? Não, gente. Eu estou aqui para defender o nosso município. Vocês vão ver um homem sério aqui nessa tribuna. Não estou dizendo que todos são sérios. Mas o meu trabalho, eu defendo de coração. Porque ali, olha, é bravo se olhar a situação daquilo ali. Então, gente, vamos olhar com carinho os pedidos do vereador. Porque quando veio pela prefeitura, todos foram aprovados. Que dê um governo para todos. Eu não existo. O que é meu nada foi aprovado. Está aqui, foi aprovado o vereador, o prefeito não dá atenção. Olha, é lamentável. Eu tenho mais 3 aqui, ó. Eu vou falar só num, para você ver, os outros já botam semana. E vou cobrar toda a vida. Olha aqui, ó. Faz 5 meses que eu fiz um pedido de providência. O telhado do ginásio está lá. Arrancou as telhas. Está do mesmo jeito, gente. O que é isso? Não vão ter dinheiro para colocar uma telha? Faça-me um favor. É complicado. Então, gente, vamos olhar com carinho. Eu vou cobrar daqui para frente todos os meus pedidos. Eu quero ser. Porque assim, ó, o que é bom para o município tem que ser. E outra coisa que o Adilino falou, é a hora de nós olhar os produtores. Está na hora de cuidar do Rincão, dos Teixeira, Mina, Caeira, Solidão. Hora do produtor, o vereador Léo é produtor. Então, vamos cuidar da estrada agora. Meu muito obrigado. Obrigado, vereador Lazinho. Eu vou pedir ao meu vice-presidente que assuma a cadeira para me manifestar. Presidente Geder, colegas vereadores, plateia que está nos assistindo e quem nos ouve pela internet, pelas redes sociais. Eu venho à tribuna até para agradecer os vereadores, né, que atenderam uma solicitação que, né, sobre a nossa reunião com o secretário de Segurança. Né, só não estava o doutor Luiz por atividades que, né, não, tem outras obrigações que não podia estar lá,
mas da mesma forma, torcendo pelo sucesso de nós que estava lá, né? E quero dizer para vocês que isso é uma luta dessa casa, né? Eu faz alguns anos que passo por aqui, tive 4 anos fora, não cheguei a ficar 4 anos fora, porque nesse intervalo trabalhei 2, e essa luta da gente com a segurança pública, ela permanece da mesma maneira. Isso eu lembro da gente sempre, sempre com essa preocupação de segurança pública. E a cada ano vem ficando pior. Vereador Adilino, é impressionante como está ficando a nossa situação. É preocupante. Então, né, é claro que nós todos temos preocupado, né, a população também, não é, nós preocupados por vocês, vocês às vezes se viram assim, claro, já sem saber o que fazer, vocês fazem assim, pô, mas os vereadores não fazem nada, né? É claro que quando a gente vai buscar até, a gente se obriga a dizer uma coisa dessa até sem pensar, mas não, a gente está trabalhando e está lutando e está sim, enfrentando dificuldade e sofrendo na pele, como vocês, a falta de segurança pública. Lá nós estávamos ouvindo o secretário falar, ele começou, quando nós estávamos na reunião, tinha 5 ou 6 municípios do litoral, todos eles com o mesmo problema, todos eles com a mesma situação. E atender como? Vamos ver, vamos torcer, vamos rezar, se Eu não sou muito católico, mas vamos fazer força para isso. Até rezar, se for preciso, vamos. Mas que a nossa dificuldade está grande, tá. É impressionante como é uma preocupação e temos que passar ela, seja lá com o deputado, porque hoje até eu, o que deu para mim sentir, vereador Ednei, é que a segurança pública está sendo comandada num momento político. Na verdade, está funcionando, doutor Luiz. Politicamente é que está trabalhando a segurança pública. Então, cada um de nós que temos nossos deputados, vamos lá. Vamos pelear por eles, porque, na verdade, há alguma coisa que pode surgir, algum efeito, é, infelizmente, com a, no público, com os deputados, a política é que tem a pincelada mais forte para resolver qualquer problema que nós... Que, problema não, mas que pode pensar em alguma solução é no lado político. Obrigado. Encerramos a presente reunião com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 19 de março de 2018, segunda-feira, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal. Boa noite a todos. Hã? Sem os óculos. Sim. Sim. Aqui. Deixa eu estar assinando aqui.